biso nyoso toso kola kama boko mikolo nyoso na savon na alcoche et tout voici tete sukula peka lonja pam kwendo alcoche me kwendo covid ponda ma kashirengo pula du sang covid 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 zano vimata covid covid família eu vou podemos procurar quando o Covid passar na escola vou poder me encontrar com os meus colegas quando o Covid passar com os niggas vou vamos poder relaxar no bar Covid e Covid e Covid desano vi mata Covid e Covid e Covid desano vi interna Covid ignorância matou gente na Itália. A ideia é estamos todos preparados para combatermos este inimigo invisível. Não importa o nível social, este vírus é forte e irracial. A OMS recomenda ter cuidado com a vida, é só uma e não se venda. Fazer o uso do álcool gel, lavar as mãos com sabão quantas vezes possível. Sempre distanciamento social, é na rua. No trabalho ou sentada familiar, capa na beca que não sai. Abraços e charutos, todo o Rastafari. Covid e Covid e Covid desanove mata. Covid e Covid e Covid desanove interna. Covid e Covid e Covid põe em quarentena. Caxiringo Produções, a melhor blog do beat. Esquecendo o apoio de Roger Oiventos, o apoio de Nabangonhoso, Roger Conda.